Se você está procurando por atividades de números em inglês para imprimir e aplicar para seus alunos, então esse vídeo é para você. Nesse vídeo, separamos 6 atividades para os seus alunos aprenderem os números em inglês. São atividades já configuradas para impressão no formato A4 e você poderá baixá-las gratuitamente através do link que estará aí na descrição do vídeo. Vamos nessa? Atividade 1: Conte as maçãs. Nesta primeira atividade, temos algumas figuras contendo aqui algumas maçãs, e o objetivo é contar a quantidade de maçãs presente em cada grupo e escrever o número por extenso em inglês. Atividade 2: Pinte a quantidade pedida. Nessa segunda atividade, observe que há 5 imagens de cada item, por exemplo, 5 árvores, 5 camisetas e assim por diante. Na frente de cada grupo de imagens, temos um campo com um número por extenso. O objetivo é que o aluno pinte a quantidade de imagens de acordo com o número que é solicitado. Por exemplo, no primeiro grupo de imagens temos 5 árvores. Está sendo solicitado para que o aluno pinte 4 delas. Atividade 3: Conte a quantidade de cada animal. Na atividade 3, o objetivo é praticar a contagem e também treinar o vocabulário com os nomes de alguns animais em inglês. Nesta atividade, temos alguns animais, como elefantes, girafas, tartarugas, entre outros, e no campo superior temos o nome de cada animal em inglês e um espaço ao lado para que seja escrito a quantidade de cada animal. Por exemplo, no primeiro campo temos o nome giraffe, sendo assim, basta contar a quantidade de girafas que estão abaixo, no caso, 3. Em seguida, o aluno deverá escrever o número 3 por extenso em inglês no campo ao lado do nome do animal. Atividade 4: Caça-palavras de números em inglês. E é claro que o tradicional caça-palavras não poderia ficar de fora. Nessa atividade, temos alguns números escritos por extenso e o objetivo é encontrá-los dentro do caça-palavras. Além disso, a tradução de cada número deverá ser escrita na frente de cada um deles. Atividade 5: Conte a quantidade de peixes no aquário. A quinta atividade é semelhante à primeira atividade. Nela existem imagens de alguns aquários, e em cada um deles há uma quantidade diferente de peixes. Desse modo, o aluno deverá escrever em inglês, por extenso, o número que representa a quantidade de peixes de cada aquário. Atividade 6: Ligue o número com seu nome por extenso. E para finalizar, na sexta atividade, o aluno deverá ligar a imagem de cada número com seu respectivo nome. Esta é uma atividade bem simples, mas que possibilita o aprendizado da escrita de cada número em inglês. Lembrando que você poderá baixar gratuitamente todas as atividades mostradas no vídeo, através do link que estará aí na descrição. Então, o que achou do vídeo? Você conhece alguma professora que precisa aplicar atividades em inglês para os seus alunos? Compartilhe esse vídeo. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal para continuar conferindo mais vídeos como esse. Eu fico por aqui, um abraço e até a próxima!